Esse processo de cobrança, Fabíola, ele se repete a cada transição de governo. Isso é assim, sempre foi assim, e dificilmente o Lula conseguirá modificar isso. E as pessoas jogam para o mercado a pressão sobre o Lula, mas a pressão é muito maior em torno do presidente, no partido dele, nos aliados que têm a perspectiva de ocupar cargos no primeiro, no segundo escalão. E essa discussão, ela está, em certa medida, exercendo efeitos paralisantes sobre o gabinete de transição, que é um gabinete balofo com quase 300 pessoas. É muito difícil você dar alguma celeridade, algum sentido prático a um trabalho que envolve tanta gente e não deveria envolver, devia ter sido uma coisa mais enxuta. Então, há esse primeiro aspecto da gordura excessiva que há no escritório de transição, e eles estão se matando ali, nos subterrâneos, para ver quem é que vai ocupar que função. E mais importante do que a indicação do nome do ministro da Fazenda, a minha impressão é que seria o Lula sinalizar o que pretende fazer, como ele vai gerenciar esta aflição, que não é só de mercado, é de toda pessoa, de todo brasileiro de bom senso, quer saber o que será feito com as contas públicas. Então, o presidente precisa sinalizar isto. O nome pouco importa, porque a política que será desenvolvida, ela vai ser ditada pelo presidente, que já exerceu dois mandatos, sabe o que é necessário fazer. Então, ele precisa sinalizar isto, mais importante do que o nome. E, por outro lado, é importante verificar o que está acontecendo nos subterrâneos. Então, você já nota, por exemplo, para exemplificar essa guerra de bastidores que está ocorrendo, um pedaço do PT está acomodando na frigideira, desde logo, a Simone Tebet, que era tida como uma aliada fundamental, essencial, durante o segundo turno da disputa presidencial, e de fato foi essencial o apoio da Simone Tebet. É preciso lembrar que o Lula ganhou nas urnas com uma diferença miúda de 2 milhões e 100 mil votos. Então, uma disputa como essa, tão acirrada, qualquer aliança foi importante, todas as alianças foram importantes no segundo turno, e sobretudo a aliança que foi firmada com a Simone Tebet, que foi a terceira colocada na eleição, no primeiro turno. Hoje já não é tão importante. O PT já está considerando desimportante, já está escanteando a Simone Tebet, porque o desejo dela é o de ocupar a pasta da cidadania ou do desenvolvimento social, que nome se queira dar a essa pasta que vai gerenciar o Bolsa Família. O PT acha que não. Não é, a pasta é importante demais, tem muita relevância política e não deve ser confiada a alguém que tem ambições presidenciais, e a Simone Tebet é vista como uma adversária em potencial do PT nas eleições de 2026. Então, essa mesquinharia já começa a envenenar o processo de composição do governo, Fabíola. Primeiro, eu acho que há um consenso de que o Brasil tem um desafio grande na área social, que a pandemia ainda deixou consequências muito pesadas, principalmente para as famílias mais pobres. Vale lembrar que os dois candidatos, Lula e Bolsonaro, prometeram a manutenção do auxílio emergencial no nível mais elevado de R$ 600, então é preciso achar recursos que não existem hoje no orçamento para cobrir esse tipo de despesa. Mas esse tipo de despesa, e talvez mais algum programa na área social, como auxílio a famílias com crianças na primeira infância até 6 anos, dariam esses 70 bilhões adicionais aí que estão nessa proposta alternativa de PEC do senador Alessandro Vieira. O problema todo, que o mercado ficou estressado, e na minha opinião com razão, foi quando aparece uma PEC que coloca, tira todo o valor, já aquele que estava anteriormente para o Auxílio Brasil ou o novo Bolsa Família, que já havia previsão orçamentária, coloca fora do teto. Então, aí a gente passa a falar de 175 bilhões, não só 70 bilhões. Ele fica sem previsão de qual vai ser o reajuste, fica com prazo indefinido, e mais do que isso, dentro do orçamento abre o espaço para mais de 100 bilhões, 105 bilhões, para investimentos que não se sabe bem onde, se vão ser em obras, em infraestrutura.
Então, eu acho que houve um certo exagero, sim. O Brasil não está com uma situação fiscal resolvida, tem um equilíbrio muito tênue, também baseado em aumento de receitas que vieram com a inflação. Ele precisa cuidar desse tema fiscal. Para poder entregar bons programas sociais, para ter responsabilidade social, ele precisa, sim, manter uma responsabilidade fiscal. Então, eu acho que essa PEC alternativa, ela é mais compatível com essa afinidade de responsabilidade social e fiscal. Ela está indo para 4 anos, eu ainda preferia que ela fosse temporária, até que viesse a nova regra fiscal, né? Qual vai ser essa regra no lugar do teto, que não para mais de pé, mas eu acho que é um avanço, sim. Ela me parece mais sustentável, mais palatável, sem pressionar dólar, sem pressionar taxa de juros, que acaba afetando os mais pobres, no final das contas. Essa percepção generalizada de que o teto já foi para o beleléu, foi furado aí inúmeras vezes, pelo menos 4 vezes no governo Bolsonaro, e não existe mais. A sua impressão é de que, mesmo antes de definir um novo parâmetro fiscal, uma nova âncora, seria benéfico que o presidente ou que os seus prepostos na área econômica sinalizassem o que pretendem fazer? Ou acha que isso pode ficar em aberto até o ano que vem? O vice Alckmin disse que está sendo adiado esse debate até o ano que vem. Acha que precisaria haver uma noção qualquer do que deve ser feito para substituir o teto? Outra ótima pergunta, Josias. Eu acho que se o governo estivesse disposto, por exemplo, a anunciar uma equipe econômica, uma boa equipe econômica, e desse um sinal mais claro, né, menos vago sobre. Ninguém fala que vai ser irresponsável do ponto de vista fiscal. O presidente Lula sempre diz que é responsável. Só que todo mundo que tenta ficar entendendo o que que significa isso concretamente. Então, eu diria que um sinal mais claro seria bom. Eu sou cético de que se consiga avançar nas discussões com o Congresso sobre qual vai ser a regra fiscal antes do ano que vem. Então, eu acho que a fórmula ideal aqui seria uma PEC que tem que ser definida antes, né? Isso tem que ser negociado ainda esse ano com o Congresso, mais comedida, eu diria, alguma coisa talvez mais próxima dessa ideia da PEC do senador Alessandro Vieira, que atende à necessidade de você garantir os recursos do novo Bolsa Família para essas famílias mais pobres, né? E, ao mesmo tempo, talvez um sinal mais claro, seja de equipe econômica, seja de qual vai ser a ideia dessa regra fiscal, mesmo que ela ainda não possa ser negociada e votada nesse momento. Eu acho que esses seriam os sinais que deveriam ser emitidos nesse momento, na minha opinião. Qual?